Efésios, capítulo 1, versículo 3. A palavra do Senhor, ela diz assim: Bendito a Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos tem abençoado com toda a sorte de bênçãos espiritual nas regiões celestiais em Cristo. Se você é um presbiteriano de longa data, provavelmente você já deve ter ouvido um hino que chama assim: Conte as bênçãos, dize quantas são, recebidas da divina mão, vem dizê-las todas de uma vez e agradecer-te quanto Deus já fez. É isso mesmo, Dirce? Isso, e verá surpreso quanto Deus já fez. Isso. E eu me lembro ainda, adolescente, lá na primeira IPI daqui de Campinas, e todo culto de manhã, e a dona Ada lá sentava no piano, tocava esse hino, e as pessoas iam à frente para poder contar as bênçãos e aquilo que Deus estava fazendo na vida de cada um. E é interessante que a gente ainda tem costume de falar daquilo que Deus tem feito na nossa vida. E quando nós vamos testemunhar, geralmente aquilo que nós falamos é: olha, Deus me deu um emprego novo, Deus me deu um carro novo, eu consegui uma promoção no meu trabalho, um apartamento, olha, recebi uma oportunidade em tal lugar, olha, eu vou casar. Tudo isso é bênção, eu creio nisso, eu creio que Deus nos dá dessas bênçãos para a nossa vida. Mas o que Paulo está falando aqui, e Paulo escreve essa carta da prisão, ou seja, não numa condição muito favorável, porque aqui ele estava preso por causa do evangelho de Jesus, e ele começa a falar como se fosse uma avalanche de adoração a Deus sobre as bênçãos do Senhor nas regiões celestiais. E a maior bênção que nós podemos receber na nossa vida é a salvação em Cristo Jesus. Dinheiro, bens, fama, sucesso, tudo isso é passageiro. No final das contas, um dia, todos nós estaremos diante de Deus. E como nós vamos chegar lá? Essa é a decisão que nós temos que tomar aqui, enquanto vivemos aqui. E o plano da salvação é um plano eterno de Deus. Se você está aqui hoje, se você crê em Jesus como seu único e suficiente Salvador, saiba de uma coisa, que você é parte de um plano eterno da salvação.